Olá, meu nome é Patrícia Menezes. Eu trabalho na cidade de Barcarena, no gabinete do prefeito, onde sou responsável pelas agendas globais a que o município se comprometeu. A prioridade de Barcarena é reduzir o risco oriundo da nossa falta de poder de governança sobre o ordenamento territorial, considerando que nós só temos titularidade de posse sobre 20% do território. O restante pertence ao governo federal, governo estadual e setor privado. A iniciativa MCR 2030 nos ajuda a avaliar os diversos riscos e vulnerabilidades que o Barcarena tem e elaborar estratégias holísticas integradas para tentar reduzir esses riscos.